Está no ar o Upside Down dessa semana, no meio da pandemia. Estamos todos de máscara, com álcool gel e nos cuidando cada vez mais. Use máscara também para se proteger e proteger também a quem você ama. Hoje no programa, eu vim aqui no bairro Tristeza para mostrar um apartamento de 110 metros quadrados, onde nós vamos fazer várias intervenções. Então, convido vocês a assistir o programa hoje, que, como eu sempre digo, está cheio de novidades. Porta abrindo, quadro quebradeira. Hoje, eu vou mostrar para vocês, no quadro quebradeira, esse apartamento aqui no bairro Tristeza, em Porto Alegre, de 110 metros quadrados. E mostrar para vocês um pouquinho de como ele está hoje na obra. Eu estou mostrando agora para vocês aí algumas imagens de como esse apartamento estava no início. Agora, como teve a pandemia e tudo mais, eu não tive muito tempo de vir filmar aqui esse apartamento. Então, por isso, eu estou mostrando aí as fotos para vocês visualizarem como ele estava antes. Mas eu vou agora explicar tudo para vocês entenderem um pouquinho. Olha só, a gente está botando o apartamento abaixo. A gente teve que chamar aqui também engenheiro, porque teve paredes que nós desmanchamos e várias interferências também. Estamos mudando a hidráulica, estamos mudando a elétrica, fazendo um gesso. E aqui é onde eu estou, olha só, aqui era a cozinha, eu tinha aqui uma bancada americana, aqui era a parede. E eu estou abrindo toda essa parte da cozinha aqui. Toda essa parte da cozinha aqui, ela vai ficar integrada aqui com essa parte que vocês estão vendo aqui, ó, que é a sala. E aqui, onde vocês têm só um pilar agora, ó, aqui eu tinha a minha churrasqueira, tá? Que na realidade foi transformada também em uma lareira. E essa lareira, ela ficava voltada para cá e ela era inclinada e não se comportava muito bem com o layout. Então, o que que nós fizemos? Nós tiramos essa lareira daqui, a gente tinha a churrasqueira que estava para o lado de lá, naquele canto ali, que era uma área de serviço bem pequena, como vocês estão vendo, ó. E eu vou trazer agora essa churrasqueira para esse lado aqui e vou criar aqui esse espaço que vai ser da parte da churrasqueira. Ela vai ficar aqui, ó, como vocês estão vendo na perspectiva aí, ó, um espaço, porque eu não vou chegar com a minha churrasqueira até essa parte, onde eu vou ter uma bancada de apoio aqui para a churrasqueira. E esses meus clientes pediram amplitude. Então, olha só, esse espaço que vocês estão vendo aqui agora, ó, aqui era um segundo dormitório, nessa parte aqui, que a gente abriu esse dormitório e nós integramos mais ainda com toda essa área aqui. Ou seja, aqui vai ficar a minha cozinha, essa parte aqui vai ter minha parte de jantar, lá vai estar a minha sala de estar com televisão e tudo mais. E esse espaço aqui da entrada, ó, que a gente tem agora, ó, aqui nós vamos ter um móvel todo projetado com iluminação, para botar objeto de viagem, que esse casal viaja muito. E nessa área aqui, olha só, a gente vai ter também uma adega, né? Porque esse casal gosta de vinho e tudo mais.
e também ele preza esse convívio todo com os amigos. Nesse espaço vai ter a adega de vinhos. E aqui, aonde eu tenho a minha bancada da cozinha, por isso que eu abri ela toda até aqui, aqui eu vou ter a minha naja de cerveja. Aqui nessa parte de baixo está tudo à espera, vai ter todos os compressores e tudo mais, para eu ter minha cerveja aqui. Então vocês podem ver que vai ser um ambiente todo aberto, todo inusitado, para receber vários amigos e várias pessoas. Então a amplitude aqui nesse apartamento foi algo que foi pedido para mim desde o início. Tapetes que marcam. Império Persa Home Design. A Eviva acredita que sua casa precisa estar pronta para receber você, suas experiências, suas paixões. Sua casa tem que ser incrível, como você. Eviva Bertolini. E vindo aqui agora nessa circulação para os quartos, aqui é onde está a minha sala. Para eu conseguir ter um layout super adequado, eu vou criar algo um pouco inusitado aqui. Essa janela aqui, ela não me serve muito aqui para claridade e tudo mais. Então eu vou isolar essa janela para o lado de dentro, eu vou criar uma parede aqui de gesso acartonado e nessa parte aqui que eu vou ter o meu móvel da televisão. Com isso, quem está aqui vai poder visualizar também lá da cozinha. E o sofá, olha só, eu vou botar à frente desse móvel da televisão, que vai estar exatamente aqui aonde eu tirei essa parede que tinha para a circulação dos quartos. Mas vamos combinar, vai ficar feio um sofá aqui sem nenhum elemento. Por isso, esse vão todo, eu estou criando um painel com um desenho que vai ser feito a laser, que vai dar um aspecto super criativo aqui, como vocês estão vendo aí agora na imagem. Aqui também está o nosso banheiro social, que a gente vai fazer ele todo novo, desmanchamos todo ele também. Esse espaço aqui de vocês estão vendo, ele vai funcionar aonde o casal antes tinha nesse quarto o closet deles. A gente tinha uma porta que ficava nesse lado, que ia direto pro quarto deles. E agora nós vamos transformar aqui como se fosse um dormitório de visitas e ao mesmo tempo um espaço para home office. Então aqui vai ser um espaço bem elegante, vocês estão vendo aí também nas imagens como é que vai ser o projeto. Eu tenho certeza que esse espaço vai ficar bem interessante. E entrando agora aqui no último ambiente, aqui está o dormitório do casal. E olha só, aqui vocês estão vendo que tinha um espaço da parede onde era o banheiro. Eu não falei para vocês que esse casal queria amplitude, então olha o que eu vou fazer. Eu tirei toda essa parede aqui, eu vou ter o espaço aqui do meu box, que vai estar fechado aqui nessa parte. Aqui eu vou ter o espaço onde vai ficar a bacia sanitária, eu vou ter um painel legal de pedra, escondendo essa parte. E aqui também eu pretendo ter a parte da bancada, da pia, uma torneira, eu acho que vindo de teto, que vai ser super elegante. E esse espaço aqui, então, vai ser o espaço propriamente dito, onde vai estar a cama, né, com os criados mudos. Eu também estou colocando toda a instalação de split. Aqui nesse dormitório nós tínhamos um de janela. E aqui, esse canto aqui, nós vamos fazer o closet deles. Porque antes estava no outro quarto, agora estou trazendo para cá esse closet, que também uma parte de lá pode funcionar como um segundo closet para eles também. Então vocês estão vendo aqui nessa nossa primeira visita, para vocês verem como a gente está abrindo todo esse apartamento e como a gente está deixando esse apartamento mais amplo e mais moderno.
Logo, logo, nas próximas visitas, eu vou mostrar para vocês tudo o que foi realizado do dia de hoje até a nossa próxima visita aqui nesse apartamento no bairro Tristeza, em Porto Alegre. E esse então foi o Upside Down dessa semana. Espero que vocês tenham curtido esse quadro quebradeira de hoje. E se você quiser seguir os meus trabalhos, está aqui o contato do meu escritório e está aqui o contato do meu Instagram. Eu vou amar ter você como seguidor dos meus trabalhos. Gente, fiquem bem, use máscara, use álcool gel, se cuida e até semana que vem com mais um Upside Down cheio de proteção. Tchau!